sobrenome. Líder. Líder. Rapaz. Erro. E essa aqui, líder? É do meu tio. Rapaz, isso aqui é antigo, hein? É. Ali onde? Ali no, na garagem de buscar o Mustang lá. É perto? É, tu não vai perto. Não, não é tão perto assim também, tio. Então, bora lá. Bora, bora. Vou colocar aí no seu GPS, beleza? Ok. Fácil. É, tô com o que eu vou ver. Apareceu. Vamos lá buscar o Mustang dele. Ok, né? Você não tem mais? Sabe o que eu ganhei no meu avô? Uma caixa de cinto, né? Muito de cinto. É muito não me entendo, você gosta muito de mim, cara, mas velho. Quando o motivo vai morrer, pra poder ganhar o carro dele. Mas eu não vou deixar esse carro desse jeito, sabe? Eu acho que vou dar aquela modificação dele. E aqui, ó. Tá lá na sombra, né? Tá lá modificada nele, né? Espera aqui na porta, né? Beleza. Pega ela. Já volto. Beleza. Yo, já? Boa, demorou pra caramba. É, do... Tá coisando pra mecânica, não? Não queria pegar, não, mano. Não, nem mecânica, não é mecânica, não, é garagem. Como é que é a sua mecânica, que toma conta dos carros? Não, não tem, mano. Por isso que eu demorei, eu não queria pegar, velho. Você não chamou com sua mecânica? Que arrumar, né? Tive que abrir o capô dele e e jogar água no motor. Água? Água no bagulhozinho aqui do motor, cara, tá ligado? Quando a pessoa vai viajar. Se colocar a WD-40, estamos acelerado mais 3 ou 4 para dentro do primeiro. Cara, eu só joguei água aqui no motor e foi, mano. No motor não, joguei na man... acho que é... Ah, sei lá o nome da bosta, mangueira. Não sei. Só sei que meu pai. Aí eu vou cara de água do carro é pro. Só sei que meu pai jogava. Painel aqui quando meu pai ia viajar, ele colocava água no motor, tá ligado? Só que ele não colocava pra poder esfriar o bagulho lá, pra poder. Porque os que esquentam demais para de funcionar. Ah, não sei pra que que era, mas só sei que eu joguei essa merda aí e foi. Água não, acho que foi óleo que eu coloquei no motor. Sei lá, tava escrito lá no negócio. Mas tava informativo. E foi o WD-40 que você colocou, não? Acho que era óleo, cara. Eu não sei, não pode tentar pegando. Não, acho que era o WD-40. Tá, é o seguinte, mano. Vamos lá pra escola. Depois eu vou deixar a escola lá na sua oficina pra você dar um trato nele pra mim. Beleza, vou trato no carro e também na pista aí também. Numa corrida que você tá fazendo. Bora, quando eu olho nesse carro aqui, vai bater uma saudade, tá? Meu avô. Tá com cheiro dele o carro ainda? Tá, né, cara? Não tem nem como, né, mano? Tá com cheiro de viado então. Tem que limpar esse carro aqui, velho. Tá ligado? Véi. Pior que é o seguinte. Vou ter que ir lá em Palito depois de novo. De novo? De novo. Pegar o documento do carro, desse carro. Não tá comigo. Eu queria arrumar o meu, mas vai conhecer o documento na estrada? Não, não. Relaxa, onde eu vou. Eu vou ter que ir lá, né? Eu te levo lá, pô. Não, nós vai lá junto, porque eu tenho que ver meu primo, né, tipo... Que... Ele não tá falando lá, velho. Lá pro o bichinho tá, né, tá tristão, né, que o vô dele também faleceu, né. Então... Tô lá ver, né, mano. Meu tio Han nem sabe. É um parte de mãe ou parte de pai? Um parte de pai. Não, Lu, se fosse parte de mãe, eu nem ia. Por que tu não gostava do velho? Oi? Tu não gostava do velho? Não, cara, é porque... Sei lá, não gosto muito da família, da parte de mãe da minha mãe, não, entendeu?
Então, se ele morrer, tu vai comemorar ou... Oi? Vai comemorar se ele morrer, então? Não, né, cara? Mas, sei lá, não só pegado, né? Tá, põe esses venenos, boa, se quiser dar pra ele, né? Ô, cacete, ó. Quase bati. É rico, pelo menos? Ah, mano. Deve ser, né? Minha mãe me abandonou pra isso, pra ficar rica. Tá, então eu tenho um bando meu que eu escolho um veneno bom e você... Só sei que, mano, a única coisa que eu não, só não quero dali é herança e nem nada, sabe? Dali eu não quero nada. Nem respeito eu quero. Entendeu? Caramba, você é com tudo. É. Me abandonou, doido? Acho que me abandonou por dinheiro, tá ligado? Tá? Então, eu nem ligo. Só o novo Tá parecendo meu primo? Meu primo fez o meu comigo. Ah, então. Eu te contei que eu morava na mansão junto, tá vendo? Ah, então. Por isso, entendeu? Caraca, só com a. O menino soltou da mansão com o seu pai. Ah, então. E aí, novato? E aí, Nil? E aí, Nil, de boa? Eu? Bom, esse Nil é brabo, esse cara aí. De boa, mano. E aí, como que você tá? Ah, tá um bem, mano. E aí? E aí? E esse carro novo aqui? Não, não é novo não, mano. É meu. É do meu avô. Herança, sabe? Parece aquele carro do filme, hein? Nossa, parece que você tá falando do meu, cara. Desculpa aí. Não, tô indo embora. É, parece o carro do filme. E esse aqui também, do filme do 007. Ah, tá. Você tá falando do meu. É, então. Os esse dois, é né? do meu filme. Peguei impressão. O outro ali, se tornar ali da hora, vai ficar que nem a Leonor do filme lá do Minha caminhonete do programa do motor aí. Foi? Minha caminhonete tem que colocar junto do motor, né? E Juan, como que você fez pra pegar esse carro aqui? Que esse carro aqui não era seu. Ele matou você. Pode ser o vô. Ah, mano, esse aqui é herança do meu vô, tá ligado? Abre o capô aí pra mim ver o que tem nele aí. Mano, calma aí, velho. Eu acho que ele não é injeção eletrônica não, hein, mano. Deixa eu entrar aqui, calma aí. Vou lavar o que você aqui. Rapidão. Aí, ó. Esse motor foi pro saco, esse motor. Então, mano. Você colocou água no radiador, que eu tô vendo aqui. E ele é... Não é injeção eletrônica não. Quando você fez, foi pegar ele, que ele ficou parecendo que ele tá muito tempo parado, né? Você colocou gasolina no carburador? Não, ele tava muito... Quando ligou ele? Ele tava parado, velho. Sei lá. Ele colocou água no. Tá que é água, hein? No carburador desse jumento aí. Porque no carburador, quando um carro desse aqui fica muito tempo parado, ele tem que colocar um pouco de gasolina no carburador pra ele poder pegar. Foi um jamelão mesmo. Tá que é água, mano. Então. Foi um jamelão mesmo. Quê? Quem que foi? Foi um jamelão mesmo. Mano, quem vai mexer ou quem mexeu? Não, quem Você vai mexer mesmo assim? Mano, eu vou levar ele pra tornar, né? O Vini que mexe aí, ele que é o mecânico aí da cidade. Mas se tiver alguma coisa aí, vocês aí, sabe dar um salve. Ah, esse mecânico. Eu vou ter que buscar o Guincho aí, pra poder Guincho aí, cara. Porque gostar muito de fugir esse motor dele. Por quê? A única coisa que precisar é nós. Não, papo, não é tirar água e tacar gasolina, não funciona. É que então, levanta o carro aí, vamos virar carro e começar abaixando pra tirar o janelo. Então, melhor a gente ir pra aula, né? Você vai ficar... Tá. É, mano, é melhor mesmo. É, tá, né? Escurecendo já. Ô, Insect, fecha aí o capô aí, mano. Por favor. Fecha o Insect não, mas não fecha o capô. Insect não, ô, Vinícius. Foi mal, porque eu tô confundindo o seu com o link lá da Xbox. Pra não jogar aquele. Ah, tá, tudo bem. Vai lá pra aula com o capô. Beleza, fecha aí que a chave tá aí já. Depois você leva a chave pra mim. Tudo? Oi. E aí? Tá de boa? E aí? Tá de boa? Corre também? Porra, faz um tempinho, né? Mas tem que melhorar mais. Ah, entendeu. Tem umas coisas que eu não sei, mas tem que melhorar. Ah, quiser ajuda? Mas ajuda. Beleza. Ah, é, mas vamos entrar aí, velho, porque... Eu já, né? Ah, acho que nós já tá atrasado já, velho. Pode ter certeza que sim. Então, depois eu vou levar o Mustang lá na oficina pra turnar. Deixar ele de corrida, então. E depois tem que puxar uma corrida aí. Um cara aí. Beleza.
Ô, Vini. Oi. Então, mano. Seguinte. Ele tá meio arranhado aqui, né? Como você tá vendo aqui, ó. Aí, o que Você eu tá quero que você malhando, fale? É, não, não fui eu não. Isso aqui já tava já, pô, quando eu peguei. né? Seguinte, já tava Tava desde. valendo? É, já tava, já. Desde quando o carro chegou aqui em Los Angeles. Tava valendo? Seguinte. Cala a boca, tava assim. Seguinte, mano. Tá ligado aquelas faixas pretas assim, coloca aqui entre o carro, assim, sabe, né? Então, coloca ela, mano, coloca um. Deixa eu ver, um prata meio forte nele, tá ligado? Uma roda esportiva preta. Muda o interior, tá ligado? E o volante, aquele lá que eu te mandei lá pelo celular, tá ligado? E o banco também, tá ligado? Também. Beleza. Eu Beleza? vou fazer um desenho É, e um muda o desenho motor, tá parecido. ligado, mano? Coloca um motor esportivo também, tá ligado? Tipo. Deixa eu ver, daqui umas 2 semanas, Eu posso colocar o três. motor do Mustang mais novo. É, esse motor aqui você arranca fora, que esse motor dele tá original, tá ligado? Arranca Posso colocar ele e. um Mustang 2010, É, 2005. pode ser, pra ele ficar melhorzão, tá ligado? E mano, é. Daqui uns 15 dias, né, por aí, eu venho buscar ele se estiver pronto, sei lá. Beleza. Beleza? Ô, e aí, DG? E aí, filho, tá Beleza. longe, filho? Tem que buscar aqui, hein? É, na oficina, né, pô, Oh. calma aí. Que Pai, eu nós vou já te vai já. matar, hein, filho? Por quê? Ah, tá com a morena lá na cama, bem gostoso lá pra me tirar da cama pra vir te buscar aqui. Ah, meu Deus do Ah, céu. tem. Amigo leva amigo Ô, pra não mim. sabia que você namora com esse doido. Eu não, se liga, pô. Casal, os É o dois, hein? DG, do irmão do GL. Ele é novo na cidade Tá pesquisando aí. um casal, os dois, hein? Eu tô falando Tá coisa, hein? ficando Se doido, liga. filho? Oxi, tá tirando, né? Ah, a gente conseguiu chegar conversando, né? É Tô questão. pegando a irmã dele. Minha irmã não tem nem irmã. Vamos dividir? Ai, se quiser Mas eu não pegar, tenho mais não, só tô mexendo, só que pra eu mexer saiba, com ele. irmã eu não tenho, né? Assim, né? Não tem não, só tô mexendo contigo, filho. Ah, né? Mas mãe tem. Cadê seu carro, doido? Ei, meu Mustang tá pronto, hein? Seu Mustang, seu Mustang. Nem tá pronto, tô deixando ele aqui pra arrumar ele, cara. Eu sei que tô zoando, filho. Mas é isso, ô Vini. Depois você manda o preço, né? Vai ficar mais de 10 mil dólares, né? Pelo visto. Mas. Nós. Relaxa. Ô, é. E é isso, demorou? Vou Tipo, desenhar o da problema é que gasosa, o hein, desenho filho? Daí que mandou no WhatsApp. Beleza. Aí quando ele estiver Daí pronto, eu venho fala pegar. sobre o jeito que você quer. Tá. Falou. Amanhã tá pronto não, beleza? Vai levar uma Não, semana aqui. tô ligado, pô. Acabei de falar pra você aqui, daqui a 15 dias eu venho Só tem um buscar dinheiro ele. qualquer, vou demorar aqui. Tá, relaxa. Falou. Falou. Ô, doido. Ô, doido. Não, vai buscar Bora. também na oficina. Faz ilusão, doido. Você tá de sacanagem, né? Quando Bora. você vai me buscar de moto, né? Claro, filho. Ah, meu Tô Deus te do falando, céu. no casal aí, Meu não vou querer carro tá sem comprar gasolina. um casal meu. Não, deixa. Não, deixa. Ah, velho, mano. Ô, doido. Sai aqui pra fora melhor. Ah, velho, não, calma aí, não. Tá chovendo, mano. Ô, Isaac, empresta seu carro aí. Aí, pera. Vamos de carro, DG. Deixa a moto aí. Não bate. Não bate, seu barbeiro vagabundo. Beleza, relaxa. Opa, me respeita. Vamos de Eu carro, tô falando do Juan. tô. Juan Calma aí, Barbeiro. DG. Deixa eu tirar o carro aqui. Ô, doido. Não bate meu carro, não. Relaxa, doido. É Barbeiro. Ô, sou Pegou primo, Mustang pô. hoje, não bate Nunca. meu carro. Ainda colocou água no radiador do carro. Sobe aí, ô, DG. Colocar água no meu radiador, te mato. Relaxa, doido. Tá pega, levantou pra cima. É, pô, esse carro aqui é. Carro Carrinho de. de vovô de máfia, filho. Carrinho assim. Parece, né? Doido, seguinte. Mas é uma proposta pra você. Vai ter um evento de carro daqui a pouco, ok? Rapaz. Não, é evento, Talvez. assim. É carro de corrida e tal, mas tipo, não precisa correr, tá ligado? Eu também não vou correr, não. Só vou lá pra ver a corrida. É protegido, é tipo subterrâneo. Como que Pode é? Subsolo que fala? crer. Vai. Bora entrar fazendo. Então, beleza, Não, então. que a mulher já foi pra casa, né? Já tô atrapalhou minhas relações com elas. Tava deixando o carro ali, né, pô? Relações amorosas. Herança Pra não de falar outra coisa, né? vovô, né, mano? Vovô, infelizmente, se foi, né? Além de vou. Mas é, meu vovô não faleceu ontem, não. Aí, né? Tem como aí, tipo. Meus pêsames. Valeu, mano. Agora, né? Continuar, né? Ai, caramba. Eu vou deixar o pau dele aqui. Pô, essa casa aqui, filho. Moro aqui, mano.
Agora, né? Antigamente lá eu morava com meu pai, né? Agora que eu moro com. Morava com meu tio, eu voltei a morar com meu pai. Caraca. Entendi. Seguinte, mano. Cara, deixa eu ver essa porta aberta. Mano, vamos ter que entrar pela porta de trás, velho. Vamos entrar aqui pela porta de trás? Só esperar a chuva passar e nós já vai pro evento já. O evento é daqui a pouco. Beleza. Vamos aí. Rapaz, doido. Cadê esse homem, velho? Ô, doido. Ô. Oi. Vamos. Tá vendo o movimento? Tá viajando? Não tô, filho. Bora. Tô pensando como é que eu vou ficar rico. Bora, hein. O outro já buscou o carro dele? Oxe, do lado pegou outro carro, hein. Ah, é? Meu carro tava na garagem? Ué. E o outro cadê? O outro veio buscar, ele mora aqui do lado. Ele mora aqui, pô. Ele mora na rua sem saída ali, sabe? Da... Não, de... Ah, você não sabe que é novo ali, sabe? Não sei, mas não tô ligado. Foi feito quase agora. Foi feito esses últimos meses ali a rua, sabe? Tipo, as casas e tal. Rapaz, vou ver a pensão que eu tenho lá do meu pai. Acho que eu vou comprar uma casa por aqui, ou alugar uma casa por aqui. Pô, aqui... Ah, não dá de mal com o meu irmão, não. Meu irmão é muito chato. Você mora com ele? Ele tá dormindo no sofá. Entendi. É fora. Ah, aqui é um lugar bom, pô. Ali na onde ele mora que tá alugando casa, sabe? Por enquanto vendeu só duas casas ali. É, a casa ali é dele, né? Porque meu pai deu pra ele, né? Mas... Deve ter minha casa mesmo, pra mim curtir fazer minhas coisas, não, na casa. Yeah. Os outros não ficam a mesma coisa. Então, dude, seguinte. Não me sinto confortável na casa do meu irmão, tem que ter minha casa mesmo. Tá ligado. Mano, nós vai lá, entendeu? Pro evento, pá. Ô, só não arruma muita. Tenta não arrumar confusão, mano. Porque lá é tipo cara de gangue, sabe? Tem cara de gangue. Uhum. Então, tipo, né? Ou foi mal. Ô, doido, você tá de sacanagem, né, velho? Escapou. Me escapuliu. Uhum. Eu vi, eu te falei que aquele café com pão e bacon não ia fazer bem. Aquele ovo que tu fez lá. Vem entrar aqui, vai. Vem entrar aqui, é aqui, ó. Nessa garagem aqui, ó. Vem entrar aqui. E aí, doido? Tá curtindo o carro aí? É aí. Rapaz, tá show de bola, hein? Esse carro tá da hora, né, mano? Posso falar um negócio pra você? Tá. Esse carro aí, posso falar um negócio pra você, doido? Ah. Esse carro é o original do Veloz Furioso, mano. É o que foi usado. Meu tio, tá ligado? Tá ligado? Ah, você nem conhece meu tio, né, mano? Não. Sabe quem é? Não. É, pior que se eu falar assim, você vai falar que é mentira, entendeu? É o Han. É mais bem. É mais bem. Tem cara de japonês mesmo. Tem cara de indiano, mais que esse cabelo aí. É, aí ele me deu esse carro aqui, ó, que foi usado no filme, tá ligado? Meio que ele comprou esse carro no leilão depois do filme. Entendi. Aí, tipo, ele me deu... Eles deram algumas mexidas aqui, não tá? Acho que depois do acidente lá do filme, eles deram uma mexida. Ele mexeu, né? Tipo, ele mexeu, o capô não era todo preto. Ah, deixa eu ver. A roda não tá mesmo igual, mas tá parecido. É, aí mas tá mais rápido, tá ligado? Tipo, ele tá bem mais rápido que o do filme, sabe? Ah, mas esse Dodge verde aqui, tô apaixonado, hein? Eu queria saber, mano, de quem é esse Dodge, velho. Parece igual o meu, tá ligado? Acho que é o mesmo modelo. Rapaz, que se quem for o dono quiser me vender, eu compro, hein? É o mesmo modelo do meu. Aí que bonitão, mano. Ó, qual carro é esse? Eu pensei que era um Supra 90, mas não é. Não é, não, esse Jaguar. Ah, mas é tipo a do Insect, eu acho. A do Insect não é do outro. Aston Martin, ó. A Maserati, na verdade, esse aqui. É, uma Maserati. Caminhonete igual nossa, do Insect. Nossa, esse Type R aqui? Ó. Ó, Splimorph. Top. Ó, Honda Civic, ó. Ih, olha lá, o cara tem um carro igual o meu aqui, ó. FR. Olha aqui. É? O carinha tentou imitar o meu carro aqui, ó. Ó lá. Rapaz. Tentou imitar, mano. Esse aqui tá mais parecido que o do filme. Não, só que tá uma lógico, modificação, né? Diferente. Só que o meu, tipo, o meu é o original, é porque o meu tem modificação, entendeu? Tipo, não deixou igual. Sabe? É, essa roda aqui já tá mais sabe parecida. Sabe por que meu tio mudou, mano? Posso falar? Não veio muitos caras. Tá... Não, muitos caras tentando roubar o carro, sabe?
Entendi. Aí ele modificou um pouco ele. Olha esse carro prêmio aqui. Isso aí é pra quem ganhar 5 vale... corridas seguidas. Esse carro aqui vale milhões, hein? Esse carro aí é pra quem ganhar 5 corridas seguidas lá dentro, lá. Rapaz, então tem que ser muito bom. Tem, pô. O dono do evento, que é o último corredor. Ele usa uma X7. Esse Mustang que tá bonito, porque eu só não gostei da roda. É, tá mesmo. Fosco. Caralho, hein? Tem vários carrão. Essa cromada aqui. Tem vários carrão aqui, velho. Mas é isso, mano, vamos voltar lá pra frente lá, velho. Que... Uhum. Vamos ficar olhando as corridas aqui, ó. Que é melhor, tá ligado? Uhum. Vamos ficar aqui, ó. Claro. Conhece nem? Hum? Conhece aquele cara que tá naquele dó de verde, né? Conheço. É o Brian. E aí, quem é a troca de Brian? Tá ligado, meu Dodge Azul? Uhum. Eu ganhei dele. Ele comprou outro. Aí, bichinho, tem dinheiro, hein? Ele é rico, milionário, quer dizer, né? Mas vamos ficar aqui, de boa, tipo. Olha que massa. Vamos ficar olhando uns eventos aí, né? Oh my, look into the boy's eyes. He's fine, we left him in God's hands. He hit the bass, thought he turned into a rock band. He was slurring his words like he was on sands. High on Mars in a rover, hoping I land. Step out, take out my cock, hitting my dance. Oh my, you really sure the boy's fine? He's fine, just a little mess at first glance. And I was walking up the mall looking dope as hell. Saw some baddies at the party with the ponytails. Walked up, saw the attitude was bad as hell. Didn't fuck with that, so I just made a drink and chilled. I was walking in the building looking dope as hell. Good fella, fit.